O vereador Romário Policarpo, patriota, foi eleito presidente da Câmara Municipal de Goiânia pela terceira vez, eleição antecipada que aconteceu na tarde desta quinta-feira. A mesa diretora atual da Câmara de Goiânia foi reeleita para o biênio 2023-2024. As mudanças ficam para os novos cargos e a substituição, o quarto vice-presidente Léa Clébia, PSC, e o carregador Joãozinho Guimarães, SD. A apresentação da única chapa foi eleita por Sandes Júnior, PP. Além deles, foram mantidos na chapa do presidente Policarpio, Clécio Alves, MDB, na primeira vice-presidência. Isaías Ribeiro, republicano, na segunda vice. Sandes Júnior, PP, na terceira vice. Anselmo Pereira, MDB, na primeira secretaria. Juarez Lopes, PDT, na segunda secretaria. E Alva Santiago, PSDB, na terceira secretaria. Leandro Senna, republicanos, substituiu Anderson Bocão, PSDB, na quarta secretaria.